não quero nem olhar isso. Agora, bateu 6-5. Calma, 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 Letícia. Tá certo, você é mãe, eu entendo. Mas, poxa, a vida não é justo. Eu aposto que tem que ganhar. Tem a dó. A Vânia já tem aquela viagem lá pra Alemanha. Empate de novo, 6-6, ó. Quantas bolas faltam? Uma para cada um. Vai, atenção.